Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no meu cantinho do tricô. Gente, na aulinha de hoje, nós vamos ver juntos a execução deste ponto. Quando eu aprendi este ponto, eu aprendi ele como ponto mosquito. Hoje, não sei se ele se trata do mesmo ponto, porque eu vejo aí na internet, vários pontos que aprendi na época. Hoje recebem outro nome. Na época eu aprendi com um nome, hoje já tem outro nome. Eu não sei se esse ponto também hoje ele é conhecido como outro nome. Mas quando eu aprendi na época, ele se chamava ponto mosquito. E é sobre ele que nós vamos falar hoje, tá bom? Aqui na confecção deste ponto, eu vou colocar aqui na minha agulha, eu vou usar aqui uma agulha de número 5,5, tá? E eu vou colocar aqui na minha agulha 23 pontos. Para fazer esse ponto, eu vou colocar 23 pontos e mais 2 de borda. Então, vamos lá. Coloquei aqui na agulha 25 pontos, 23, que é para trabalhar o ponto, e 2 de borda. O meu ponto de borda, eu vou fazer ele sempre em meia. Essa carreira. A primeira e a segunda carreira, eu vou trabalhar toda em meia. Bom, trabalhei a primeira carreira em meia, a segunda em tricô, e aqui do lado direito ficou as duas carreiras em meia. Agora, aqui eu vou começar as carreiras para desenhar o ponto. Então, o meu primeiro ponto é de borda, eu passo ele sem trabalhar. Agora aqui eu vou fazer 5 tricô. Um, dois, três, quatro, cinco. E vou fazer um ponto em meia. Fazer novamente 5 tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. Aqui é a primeira carreira que estamos trabalhando do ponto, tá, gente? Então agora aqui eu faço um ponto em meia. Repito novamente, 5 pontos em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. E trabalho um ponto em meia. Novamente, 5 em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. E faço meu ponto de borda em meia. Viro o meu trabalho. Aqui eu já vou trabalhar a segunda carreira do ponto. Então, eu passo o primeiro ponto sem fazer, que é o meu ponto de borda. Agora, aqui eu tenho 5 pontos. Na direita estava em tricô, na esquerda eu trabalho em meia para ele continuar em tricô lá do lado direito. Então, eu faço um, dois, três, quatro, cinco. E faço um ponto em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. Trabalho um ponto em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. Trabalho um ponto em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. E trabalho o meu ponto de borda. Viro o meu trabalho. Aqui eu vou para a terceira carreira do ponto, tá? Passo o primeiro ponto sem fazer. Vou trabalhar 5 pontos em tricô. 2, 3, 4 e 5. E trabalho um ponto em meia. Um, dois, três, quatro, cinco. Trabalho um ponto em meia. Um, dois, três, quatro e cinco. Trabalho um ponto em meia. Um, dois, três, quatro e cinco. E trabalho o meu ponto de borda em meia. Viro o meu trabalho. Aqui é a quarta carreira do ponto. Então, eu passo o primeiro ponto sem fazer e vou trabalhar 5 pontos em meia, 2, 3, 4 e 5.
e um ponto em tricô. E aqui já estou terminando a carreira, fazendo 5 pontos em meia e o meu ponto de borda. Agora aqui na quinta carreira, nós vamos desenhar o ponto, tá? Aqui eu já trabalhei 4 carreiras, então na quinta carreira eu estou do lado direito da peça. Aqui eu passo o meu ponto de borda sem fazer, faço 5 pontos em tricô, 3, 4 e 5. Agora eu chego naquele ponto que estávamos trabalhando em meia, o único ponto, eu tiro ele da agulha e vou desmanchar ele por 4 vezes. Uma, duas, três e quatro. Cuidando para não desmanchar mais de 4 vezes e volto ele para a agulha. Agora eu trabalho ele em meia. Olha, ficando assim. Agora eu vou fazer os meus 5 pontos em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. Cheguei novamente no ponto que estava trabalhando em meia, tiro ele da agulha, desmancho uma, duas, três, quatro vezes e coloco ele novamente na agulha. E aqui eu trabalho ele em meia. Sempre organizo as linhas que fica lá atrás, eu dou uma organizadinha nelas para não ficar tudo montuada. Agora eu faço uma, um, dois, três, quatro, cinco pontos em tricô. Cheguei novamente no ponto que estava trabalhando em meia, vou desmanchar ele por 4 vezes. Uma, duas, três e quatro. E volto ele para a agulha. Aqui eu trabalho ele em meia, dou uma organizadinha nas linhas lá atrás e continuo trabalhando os meus pontos, meus 5 pontos em tricô. E o último ponto de borda. Agora, aqui a sexta carreira é a última carreira do desenho do ponto. Então, eu passo o meu primeiro ponto sem trabalhar, vou fazer 5 pontos em meia. E o meu ponto em tricô, meu único ponto. E aí, 5 pontos em meia. E o meu único ponto em tricô. E os meus 5 pontos em meia. Aí, aqui já estou finalizando a carreira. Viro o meu trabalho. Agora, eu vou iniciar tudo de novo do começo, tudo que fiz na primeira carreira. Não fazendo as duas carreiras em meia. Essas duas carreiras em meia foi só para começar o trabalho. Agora, aqui eu começo da primeira carreira de novo. Passo meu ponto sem fazer e vou fazer 5 pontos em tricô. Um, dois, três, quatro e cinco. E um ponto em meia. Um, dois, três, quatro e cinco. Eu vou trabalhar assim de novo. Essa é a primeira carreira, vou trabalhar a primeira, a segunda, a terceira e a quarta. Na quinta carreira, eu desenho o ponto novamente. Então, estou trabalhando aqui a primeira carreira. Depois do desenho do ponto, né, gente? A gente trabalha por 6 carreiras de ponto, tá? Trabalha a primeira, a segunda, a terceira e a quarta. Na quinta carreira, a gente desenha o ponto. A sexta é a última carreira do ponto. E volta contando de novo da primeira carreira. Então, eu fiz a primeira aqui, eu já vou para a segunda carreira. Eu passo aqui o meu primeiro ponto de borda sem trabalhar. E vou trabalhar 5 pontos em meia e um em tricô. Pronto, trabalhei a segunda carreira, agora eu viro o meu trabalho, vou trabalhar aqui a terceira carreira do ponto. Olha, 5 pontos em tricô e um em meia. Essa é a minha terceira carreira. Terminei a terceira, agora eu inicio a quarta carreira. A quarta carreira eu trabalho 5 pontos em meia e um ponto em tricô.
Pronto, agora estou de volta na minha quinta carreira. Agora, a quinta carreira, nós vamos desenhar o ponto. Eu passo o primeiro ponto sem trabalhar, eu vou fazer cinco pontos em tricô. Três, quatro e cinco. Agora, aqui, eu vou desmanchar por quatro vezes o meu ponto trabalhado em meia. Um, dois, três e quatro. Coloco o ponto novamente na agulha e trabalho ele em meia. Aí, eu faço cinco pontos em tricô novamente. Um, dois, três, quatro e cinco. Cheguei novamente no ponto trabalhado em meia, tiro ele da agulha e desmancho ele por quatro vezes. Um, duas, três e quatro. Olha, aí, devolvo ele na agulha e faço em meia. Aí, novamente, uma, um, dois, três, quatro. Cinco pontos em tricô, tiro o meu ponto que estava trabalhando em meia e desmancho ele por quatro vezes. Agora, trabalho ele em meia. Novamente, faço cinco pontos em tricô, um, dois, três, quatro e cinco. E trabalho o meu último ponto de borda. Aí, agora, a última carreira, que é a sexta carreira, eu trabalho ela, tá? E depois, quando eu estiver do lado direito novamente, eu começo a contar as carreiras novamente da primeira carreira. Pronto, trabalhei aqui a minha sexta carreira. Agora eu viro o meu trabalho, estou novamente do lado direito e aqui eu começo a contar novamente a primeira carreira. Olha, aqui já vai ser uma carreira. E aí eu trabalho aqui novamente. Quando chegar na quinta carreira, eu faço novamente o desenho do ponto, sempre desmanchando por quatro vezes o ponto que trabalhamos em meia. Pronto, novamente estou aqui na quinta carreira, que vou novamente desenhar o ponto. Passo o primeiro ponto de borda sem trabalhar, faço um, dois, três, quatro, cinco pontos em tricô e vou novamente desmanchar por quatro vezes o meu ponto que trabalhei em meia. Olha, desmanchei aqui por quatro vezes, olha, uma, duas, três, quatro. Tenho quatro linhas aqui solta na agulha. E aí, ponho, volto o meu ponto para agulha e trabalho ele em meia. Faço novamente os cinco pontos em tricô. E novamente, vou desmanchar o ponto em meia por quatro vezes, olha. Uma, duas, três. E quatro. Na quarta, eu já volto o meu ponto para agulha. E trabalho ele em meia. Trabalho novamente cinco pontos em tricô. Novamente, cheguei nos pontos trabalhados em meia, tiro da agulha e desmancho. Uma, duas, três. E quatro, e já volto o meu ponto para agulha e trabalho ele em meia e o restante da carreira. E é isso aí, gente. E o resultado do ponto é este, tá? Eu espero que vocês façam aí, consigam fazer, tá? Eu acho muito bonito este ponto, ponto mosquito. E é isso aí. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.